Eu sei o que elas querem, baby. Acabar com a gente, baby. Acabar com a gente, baby. Essas bitches mentem, baby. Acredita nelas, baby. Como que isso aconteceu? Ontem eu te chamava de amor. Hoje eu te chamo de ex. Eu sei o que elas... Brasil! Firmeza total, família! Uma segunda-feira abençoada pra geral. Um início de semana aí tranquilo pra vocês. Espero que todos vocês estejam bem. Estamos aqui no 321 Clube Bar, juntamente com o General Barbearia, para sediar a BDA 212. Maior satisfação. Um lugar muito lindo aqui, tá ligado, velho? Vocês têm que conhecer, fica aqui no centro de São Paulo. E, pô, a batalha vai ser irada. Convidamos os MCs, os mais bravos aí, velho. Hoje tem convidado do RJ, certo, mano? Do Rio Grande do Sul. E paulista, né, viu? Os mais bravos da cena, tio. Vou chamar aqui os moleques que só pra dar um salve aqui, tá ligado? Eu dou um salve no momento, ó. RTX. Nicolas Walter, Cauã, Mota, WM, Alan, Magneto e Brinquedo. Esses são os 8 nomes, ok? E o bagulho vai ficar doido, velho. Poucas ideias, vai jorrar sangue. Eu quero geral ajudando a gente a compartilhar essa live antes da gente começar a batalha. Redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter. Falando em Twitter, mano, tem a hashtag de hoje, BDA212. Toda hora a gente tá ali olhando o nosso Twitter e quem tiver lá tweetando, marcando a hashtag BDA212, a gente vai ler nos intervalos aqui das batalhas, vai dar um salve especial, fechou? Então, bora lá, mano, no momento que você tiver aí, ó, hashtag BDA212 no Twitter e vamos pra cima, mano, compartilha pra geral. E é isso aí, mano, lembrando que ia ter uma premiação hoje, hein, MCs? Hoje quem ganhar vai levar um corte especial aí, mano, de cabelo aí, com um tratamento aqui do General. Certo, mano? Barbearia. Obrigado de coração aí, família. Sem palavras. Pela equipe aí, mano. Vamos pra cima. É, pô. E agradecer também a Kátia, mano, que é a nossa arquiteta, mano, que fez toda essa ponte aqui pra gente estar aqui hoje. Todo mundo sabe que na pandemia a gente teve aí fazendo as lives na nossa antiga casa e depois a gente tava fazendo improvisado na casa do nosso organizador. Agora encontramos um pico da hora. Fechou? Bora pra cima. Eu tô acompanhando aqui o chat, hein? E aí, molecada, como que faz pra ganhar mais ponto, velho? É só você assistir nossas lives, velho. Você só ganha ponto aqui na Twitch, assistindo live. E é isso, mano. Vamos pra cima. E vocês estão reparando, né, pai? Pai tá de kit novo, bucketzinho dupla face. Que isso, hein? Saca só, galera. Moletom da aldeia, Camburu, bucket. E tem aqui, ó, chinelada, mano. Você quer dar chinelada, mano? Refletor, velho. Ó, aqui, ó. Ah, vai ser louco, tio. Quero ver, mano. Lançamento, velho. Dia 2. Nosso site vai estar fumegando. Quero ver geral no nosso lançamento da nova coleção. Então, mano, poucos dias. Certo, mano? Tem boné novo também. Aqui, ó. Saca só. As bombetas novas. Tem vários modelos de camiseta, mano. Vários e vários, vários mesmo. Canequinha, tá ligado, velho? Então é isso, galera. Coleção nova dia 2. Quero todo mundo aí, mano. A gente vai fazer um lembrete no Instagram. Quero que vocês marquem aí o lembrete e todo mundo fica ligado que vai ser as peças novas, mano. Gratidão total. E vamos pra cima! Eu sei que elas mentem, baby. Elas mentem, baby. Eu sei que elas mentem, baby. Elas mentem, baby. Eu sei que elas mentem, baby.